É, minha rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aí. Já se inscreve aí no canal, deixa o like, compartilha bastante para ajudar aí, rapaziada. Rapaziadinha, agradecer aí a todos os inscritos que tá chegando aí novo aí, rapaziadinha. Manda um salve pra Jardel Santos, Luana Kelly e Assombração Escura. Isso aí, rapaziadinha. Toque Joãozinho que tá meio ruim aí, ó. Menor ou não? É isso aí, minha rapaziada. Se inscreva, comenta aí no canal. Dá essa força pro canal, vocês inscrevam aí pra nós. Entendeu? Esse dia eu passei um pouco meio agoniado. Péssimo, agonia. Dor de barriga, rapaz. É dor de barriga. Dor de barriga. Eu não tô nem gostando mais, nem passava pra enrear na bunda. Aqui, de tanto doer, de tanto passar pra frente, Ah. de tanto dobrar. Direto. Direto com a minha banda no banho, direto. Ah, Maria, Pô, é eu dou doido. aqueles farros aqueles pacotinhos de doce pra higiene. Se tiver dor ali dentro do banho, tem muito. Ah, Maria, tu usou 10 papel higiênico, 10 rolos de papel higiênico. Ah, Daí rapaz. gol de papel higiênico, pô. Tu é doido. Hijab. Ah, Marco, até Marcia. Ah, Aí, ó. cão. Dor de barriga danada, É dor bom, de barriga. bicho, vai, cuidado. Não. Dor de barriga danada. Tu é doido, macho. Ah, pô, Dor de barriga, galera. tá Dor ruim, de barriga tá aqui. ruim. Eu tô me recuperando agora, mas estamos com Deus, né? Mas eu tô ruim, entendeu? Rapaz, se eu fosse, se continuasse, eu não ia mais limpar nem a bunda mais não, de limpar doendo a bunda. Tá tanto na Opa. bunda doendo, de tanto papel higiênico limpar a bunda, rapaz. É doido, Tô é doido. mano. É isso aí, rapaziada. Tá meio ruim aí, mas nós tem que gravar vídeo. Mas, rapaz, tem que ser assim É, direto. não tem nosso não. Parar não, tem que continuar direto e emendar. É isso aí. É isso aí, rapaziada. Entendeu? Só gratidão a todos aí, vocês aí. Entendeu? Rapaz, cara, eu tava pensando aqui. Eu vou aguentar. Tem Tem o quê, moço? umas rodas pra nós colocar ali no pneu ali, velho. É o jeito. Que roda, moço? Entendeu? Tem um pneu colocar na roda ali. Fica aí que eu vou buscar aí pra nós. Que roda, moço? Mas não, um pneu ali, pô. Tem que botar mais roda ali. Agora eu Rapaz. tava imaginando, nós temos que botar ele. Ver se nós conseguimos botar. É. Eu tava filmando, tava aqui esses dias, tava trabalhando aí, eu tava lutando pra botar, mas eu disse que ia esperar deixar tu chegar pra não botar senão assim. Fica aí, que eu vou buscar logo nessa Eu vou cagar logo, bora. hora. Bora. Dá um conteúdo pro canal. Vai lá, seu Zé Ruela. Bicho, o resto chega tá na mole. Isso aí, rapaziada, um pouquinho sumido aí, mas isso aí, né? Tem que continuar direto. Ligado. Esperar ele chegar aqui agora. Night, big night, big night. Todo sujo assim. Eu vou lutar, moço, pra não botar nesse aqui. Eu vou ver se eu consigo. Vamos ver se nós conseguimos botar nesse aqui. Oxente. Não, mas é doido que eu vou lutar, cara. Ei, peraí. Peraí, Jumento. Tu quer colocar isso aí aonde? Isso aqui, tu quer colocar nesse Tu pneu? tem que aqui dentro não, Jumento? Tu quer colocar isso aqui nesse pneu? É dentro do pneu, de onde é que eu vou botar? Na tua cara? Tu vai te lascar, não quer sair no bar de carro não, seu jumento, cavalo. Não cabe o quê não? Essa peste do cabai não, mostrando que essa cara aqui é de bicicleta em pneu de carro, tu vai caber. Como é que você quer caber, maluco? Mas vou botar. Tu larga de ser jumento, bicho, tu já viu colocar a cara de bicicleta em pneu de carro aonde, pelo amor de Deus? Mas eu fui lutar, Pra bicho lutava, hein? carralo é o cão, tem que sofrer mesmo, esse filho da pé. Rapaz, tu, como é que diabo é que isso vai caber aí, moço? Olha o tamanho dessa roda pra esse pneu aqui de E dentro, como é que moço. eu vou fazer? Botar as mãos aqui dentro aqui agora. Como é que eu vou fazer? Bota em tua Porque cara. tá errado Bota em lá, tua né? cara. Bota em tua cara. É errado, é errado. Olha o tamanho da cara. Maior que o pneu mil vezes. Ah, vai sofrer, mas não vai entrar aí. Cavalo, larga de ser bruto, bicho. Aí não pega aí não. Tu larga ciumento. Tu tá rindo que esse negócio não cabe aí. Tu quer teimar. E como é que eu vou botar as mãos aqui agora? Rasga o pneu então e coloca, jumento. Como é que você vai caber aí dentro? E aí? Ah, Maria, como é que pode, meu Deus do céu? O cara vai ser carrado nele. Ah, bicho, que um diabo é isso mesmo que tu tá tendo, doido? Tu parece que ficou doidando? Tu parece que ficou doido na Não, cabeça? moço, achei. Rapaz, bicho, tu já serviu colocar esses pneus? Isso aqui é pneu de carro, olha o tamanho disso aqui pra dentro, ó, Mas como é que eu ó. Ó, quero isso botar, aqui pô? dentro Isso aqui é aí, o que eu ó, ó, quero botar? aqui dentro. Olha a diferença disso aí, olha o tamanho disso. Isso aqui é maior que tu, posso dizer. Como é que eu vou Cabe ali? botar isso aqui? Que tem que botar pra o step, mas. Que é pro Pastep. step, É, é. vai botar a cara, cara. Paga esse jumento, rapaz. Tá ganhando cabe aí não. Rapaz, bicho. Ih, Não. rapaz, como?
Chegou pra roda de colocar no pneu e depois ah, bota no gol e já era. Essa daqui, eu vou até botar essa aqui logo. Essa daí é cara de bicicleta, só cabe em bicicleta. Aí não cabe isso aí não, não larga esse cavalo. Eu vou pensar que essa porra dá certinho aqui, moço. Dá certinho de menino. Rapaz, meu Deus do céu, já vê que eu fui. É, pá, como é que eu vou botar o estético lá no carro? Quer que o Rio me aguente essas coisas, meu Deus do céu? Acaba querendo colocar calha em pneu de carro, pelo amor de Deus, calha de bicicleta, ainda mais. Pensei que fosse a calha mesmo do carro. Oh, rapaz, meu Deus do céu. Não, pô, Deus, que eu faço contigo, me diz aí, que eu faço contigo? Tá como diga, eu tô lutando pra esses negócios aqui, bota aqui, tu não tá. Isso, porra, aí tu vai lutar até o resto da tua vida, lutando esse negócio, mas não vai entrar. Viu, esperar todo mundo chegar aqui, que dá certo, não botar ele. Ai, não cabe não, carro, dá certo pra cá. Tá vendo que não cabe essa merda aí, rapaz, larga de corra. Oxente, rapaz, tá vendo que essa porra não cabe. Olha o tamanho dessa roda pra esse pneu, bicho, olha o tamanho. Aqui é meio metro, aí é um metro. Oxente. E agora, como é que eu vou fazer o que mesmo, botar aqui? Tu bota ele na tua cabeça, se encaixa lá no pneu lá e vai andando, pronto. E tu já se viu botar a cabeça dentro de pneu pra encaixar? E tu já se viu colocar a cara também de bicicleta em corra também? Tu já se viu? Quem é que já se viu isso aí também, diz aí. Hein? Ah, moço, ele fez só um teste pra ele dar certo. Dá um teste, dá um teste. Vim fazer um teste, moço. Rapaz, eu acabo assim. Deus do céu, senhor. Bota um juiz na cabeça desse homem que ele não tem juízo. Ele não tem juízo, que eu nunca vi a pessoa colocar cara de bicicleta e porra de pneu de carro. Ai, Maria, meu Deus do céu. Eu sei o que eu faço com tu não, bicho. Eu sei o que eu faço com tu não. Rapaz, pô, rapaz, agora não dá certo não, agora eu vou guardar essa merda não. Vai guardar mesmo essa peste pra lá. Rapaz, bicho. Eu acabo de ser rapaz, meu Deus do céu. Não acredito na cor dessa, não. Não tá me enrolando, não. Isso aqui dá certo, rapaz. Rapaziada, isso aqui tá certo. Isso dá certo. Ó, onde é que é essa cara? Ó, bota no chão aí. Bota no chão. Ó o tamanho disso aí. Ó o tamanho. Rapaz, olha. Maior que o pneu mil vezes. Entra pra cá pra dentro do cimbo, ó. Mas como é? Não entra não, carro. Tu tá arregaçando. Ó o tamanho desse buraquinho, moço. Olha. Tamanho desse buraquinho pra cá. Tu acha que cabe aí, bicho? Olha o tamanho da calha que tu quer colocar dentro desse buraquinho de dentro. Me diz como é que é entrar aí dentro. Entendi. Tu vai amassar a calha e botar ela por dentro pra poder colocar? Era de plástico? Não é. Que dá certo, meu filho. Oxi. Rapaz, bicho. Aí nem calha de bicicleta pequena não dá certo. Dirá de uma grande. Meu Deus do céu. O que é que eu faço na minha vida, senhor? Esse cara é jumento. Cavalo bruto. Burro. Rapaz, como é que pode o cara ser burro? Eu só tô jeito agora. Reiki que? Agora tu tem que comprar alguma roda que serve aqui. É ruim, haha. Olha a onda dele, é ruim. Eu comprar uma roda de dá certo aqui dentro. Tu que não tá, tu cada um dá capa, mas eu vou comprar uma aqui. Ué, porra. Rapaz. Pô, pensava que dava certo. Ah, meu Deus. Agora, não, isso aí é pra tu aprender mesmo, cavalo bruto. Rapaz, meu Deus do céu. Ó, situação. O que é que eu vou fazer mesmo? Tô aqui, rapaz, bicho, eu quero ser cavalo bruto, menino. Que e agora, como é que eu vou fazer agora? Não, agora, é que tu diz, o jeito é tu colocar a tua cabeça e colocar lá e se engatar lá e pronto. Oxente. E tu já viu colocar a cara de bicicleta lá, me diga aí. Não, eu jurava pra Deus que eu me diga não aí. Consegui botar isso aí. Conseguiu colocar o quê, seu fresco? Mas isso aí, rapaziada, esse fresco tá assim que consegue, pô, então tu vai ter que tentar lutar até tu conseguir, que eu quero ver se você vai conseguir. Eu te pago, rapaz, eu te pago R$1.000, mil a mais, se tu conseguir colocar ele tá ali, aquela roda. Não consegue não, moço, não consegue não. Aquela ali, rapaz, tá rentado a bicicleta, o cara da bicicleta é grande. No pneuzinho aí pequeno desse, plaga ser fresco, bicho. É isso aí, rapaziada, eu vou tentar botar de novo, vou conseguir. Ah, consegui. Ó, rapaziada, se inscreve aí, deixa o like aí, pra você ver mais burrada desse burro aqui, que esse burro aqui, rapaz, bicho. Que é, mas que tu tem na merda? Aí tu tava pensando que... Tem merda na cabeça, é? Aí no carro tu tava pensando... Tu tava pensando que esse... Que é roda de... É, calha de bicicleta dá certo na roda de pneu. Não, tu que tá dizendo que tu tá certo. Eu só um teste contigo pra tu ver o que é que tu ia falar mesmo. O que tu ia fazer mesmo. Que teste o queijo, man. Que teste o quê? Ó, tá tu agudinho recebi botar roda de calha de pneu de carro. É, tu ouve falando que dava certo? Tu acreditando. Não aguenta não. Dá foi, né? Mentira, cavalo bruto da peste. Tu que tava bem que tentando Deus. Botar, empurrar o um negócio lá no pneu lá. E tu com frescura aí, rapaz, né? Que dá certo, dá certo, dá certo, dá certo. Eu não dá. Tu já viu dá? Oxi. Rapaz, não, ainda esse é o otário. Otário é você, gente. Que quer fazer otário? É ruim.
Mas é isso aí, se inscreve aí, deixa o likezão aí, compartilha pra geral. É. Valeu. E eu tô meio ruim aqui ainda. Eu não tô nem aí. Não tô nem conseguindo caminhar direito. Minha bunda tá toda ardida, tá com a perninha. Ele tá assado.